Eu que sou louco, por também. Dá uma proseada aí, gaiteiro. Quinta porteira. Vai pra cá, bicho. Olha tipo gente agora. Como é que é o barulho? Certa feita, um buchincho. Fui chegando de curioso. Que o ouvisse é que nem sarnoso. Nunca para, nem se ajeita. Lá no fundo, gaguejava a voz de um tango. E eu que sou louco por fandango, que nem quinto porteira. Fui chegando de curioso. E o gaiteiro é um mulato. E até dormindo tocava. Comendo um virado bem grosso, também nunca o couro da testa e rasgava o couro do cu. Sabe aquela? Eu não me lembro mais do começo. Como é que é? E a China? E a China, André? Como é que é o da China? Fala aí. Nunca mais a vi. Olha só. Deve estar por aí, nos rodeios das alçadas. Talvez seja China chirua, daquelas da China brasina, e quando abre uma pestana, até a noite se ilumina. É, agora pra encerrar a frase do Bronze, lá como é que é? Surrado de alça de gaita, bronzeado de luz de salão. Nós vamos, velho. Tudo furado de bico de teta. Furado de bico de teta. Cheguei na casa tudo furado de bico de teta. Lá tá pegando fogo na acendedora.